Parque Seridó, tanto para o Seridó como para o Estado, é muito fácil, né? Porque o Geoparque Seridó veio potencializar todos os atrativos turísticos existentes na nossa região, como também da questão da preservação e do desenvolvimento das comunidades onde está inserido os geossítios, né, que fazem parte do Geoparque Seridó, que veio a entender melhor toda essa geodiversidade, tanto da rocha como da vegetação, do relevo, né? É por isso que o projeto Geoparque é tão importante para o município, para o Seridó, para o Estado e para o Brasil, justamente por ter essa visão de fomento às regiões do interior, tanto do Estado como do Brasil. É um projeto que, ao longo do tempo, vem desbravando lugares maravilhosos como esse que nós estamos aqui hoje, que é o Tanque dos Porcianos, no município de Lagoa Nova. E a nossa perspectiva é de que o projeto traga ainda mais frutos, né? Cada vez mais melhorias para as comunidades, que a geoconservação, que o geoturismo, que o âmbito geológico e o âmbito da educação, eles sejam envolvidos por esse projeto e que isso nos traga respaldos positivos. Sou aqui da cidade de Acari e desde pequeno, trabalhando com meu pai na agricultura, eu venho pegando pedras, barro, folhas, madeira e transformando em arte. E agora com o Geoparque Seridó, esse produto ele ganha um certo valor. Ele passa a agregar valor tanto ao sítio como ao próprio artista e ele acaba aqui divulgando os geossítios e o patrimônio cultural e arqueológico que a cidade, o município tem. Seu geossítio Chiquiúm, e aqui nós temos um trabalho que envolve a geoconservação, a preservação, envolve também, né, Marcos, o geopatrimônio, né, que são elementos fundamentais dentro do projeto Geoparque Seridó. Meu nome é Dean Carvalho, nascido e criado aqui em Carnaúba dos Jantas, né? E eu trabalho como guia local, né? Condutor de trilhas. Sou também metido a mateiro, né? E eu gosto de trazer o pessoal aqui e explanar principalmente, além das pinturas rupestres, né? Que nós temos aqui um testemunho de que populações pretéritas viveram aqui na nossa região, né? E eu também gosto de mencionar o bioma Caatinga como um todo, né? A sua flora, a sua fauna, a importância das plantas, dos seus animais para a sobrevivência do homem atual, como também do que serviu para o homem primitivo.